diretrizes orçamentárias é a primeira previsão de despesas e receitas obrigatórias, incluindo as providências a serem tomadas. Para a aprovação da LDO para 2022, a Câmara realizou 3 audiências públicas para apresentação e debate. Por fim, ela foi aprovada no dia 22 de julho de 2021. Quer saber mais? Então já sabe, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. O mutirão do consumidor da Câmara Municipal de Cuiabá foi um sucesso. A iniciativa foi proposta pensando no povo cuiabano, que sofreu vendo as contas atrasarem durante a pandemia. Foram 5 dias de atendimento e mais de 1.000 negociações com parceiros da iniciativa pública e privada. Um alívio para o nosso bolso e novas oportunidades. Quer saber mais? Então acesse o site da Câmara e nos siga aqui nas nossas redes sociais. Oi, oi, hoje eu tô aqui na Sala da Mulher, um espaço criado com muito carinho para tratar de assuntos de interesse, necessidades e empoderamento das mulheres. Entre as ações realizadas pela sala estão palestras de incentivo ao empreendedorismo, orientações de combate à violência doméstica e até a arrecadação de lenços para mulheres com câncer. A sala recebeu o nome de vereadora Maria Nazaré Ram, parlamentar que exerceu 6 legislaturas na capital. Homenagem justíssima, não é? E você já sabe, né? É só acessar o site da Câmara para mais informações e nos seguir nas nossas redes sociais. Você sabe o que é uma indicação? É o instrumento do legislativo para que outros órgãos tomem providências sobre obras ou reparos na cidade. Por exemplo, quer ver só? Os moradores reclamam de uma rua sem iluminação. Aí os vereadores fazem uma indicação para que a secretaria tome providências o mais rápido possível. Bom, é assim que a iluminação pública, melhorias no asfalto e reforço de praça chegam aí no seu bairro. Para saber mais, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. Oi, oi, gente! Que tal fazer a sugestão de um tema que vai ser discutido em audiência pública aqui mesmo na Câmara Municipal? Nada mal, né? Você pode fazer essa solicitação para o seu vereador. É só ir até o gabinete do seu representante que vai fazer esse requerimento. Bom, essa solicitação vai ser votada e precisa de maioria aqui no plenário. Aí é só esperar a convocação. Enquanto isso, você pode assistir a outras audiências ao vivo na internet. Acesse o site e nos siga aqui nas redes sociais. O líder é como um porta-voz dos partidos. Ele encaminha a votação de qualquer proposição à deliberação no plenário. Ou seja, é fundamental para orientar os seus colegas de bancada nas sessões. Além disso, em caso de ausência, é papel do líder indicar o representante do respectivo partido político e seu substituto nas comissões. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Eu estou aqui na Câmara Municipal para falar sobre a Tribuna Livre, um espaço nas sessões onde todos podem expor as suas opiniões sobre os mais variados assuntos. Bom, para fazer uso é bem simples, basta fazer a solicitação para qualquer vereador. O parlamentar vai encaminhar o requerimento à primeira secretaria da Casa de Leis e indicar tema e data. A cada sessão, 2 pessoas podem usar o tempo de até 10 minutos. Legal, né? Acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. O Colégio de Líderes é fundamental para o bom funcionamento da Câmara. Ele é composto por líderes indicados de cada bancada, que tem a função de deliberar sobre as proposições que vão ser votadas em plenário. O Colégio de Líderes se reúne toda a semana de forma online para a elaboração das pautas da ordem do dia das sessões que acontecem às terças e quintas-feiras. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Você sabe qual é a função da Câmara de Vereadores de Cuiabá? A Câmara representa o poder legislativo do município, composta por 25 vereadores eleitos por voto direto e com mandatos de 4 anos. O nosso legislativo tem 7 funções, entre elas a institucional, a legislativa e a fiscalizadora. Quer saber mais? Então acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. We'll be right back.
O clube mais tradicional de Mato Grosso, o Misto Esporte Clube, está completando 89 anos de história e, para celebrar, a Câmara Municipal de Cuiabá, por meio do vereador Sargento Joelson, realizou nesta sexta-feira, 19 de maio, sessão solene em alusão aos 89 anos do Misto Esporte Clube. O parlamentar, autor da homenagem, mistense de coração, e que faz parte do Conselho Deliberativo do time, afirmou ser uma grande honra poder homenagear o clube. É uma honra poder, nesse momento, fazer as vezes do presidente do Conselho Deliberativo do Misto e poder homenagear vários ídolos e várias pessoas que contribuíram para que o Misto fosse o que é hoje, grande, como ele é o maior do Centro-Oeste, poder fazer isso enquanto meu mandato de vereador. Nós precisamos reconhecer que essas pessoas que estão aqui hoje sendo homenageadas, elas deram ao longo desses 89 anos do Misto 26 títulos estadual, deu uma Copa Centro-Oeste, participou durante 10 anos o Misto, participou da Série A do Campeonato Brasileiro. E a gente precisa relembrar isso enquanto eles ainda estão vivos, a maioria deles, muitos já se foram. Mas principalmente para mostrar para a juventude de hoje, dessa história ali de trás, para que a juventude de hoje também possa continuar esse legado, né? O Misto, nos últimos 5 anos, tem andado nos trilhos, no caminho certo, nós estamos crescendo muito. Isso só prova que tudo que foi feito lá atrás está valendo a pena agora. O cantor e compositor Edmilson Maciel interpretou uma música em homenagem ao Misto, juntamente com um casal de bailarinos que abrilhantaram a sessão. Arildo Berdum, técnico que estava à frente quando o time ganhou o último título, se disse extremamente grato de fazer parte da história do Misto e participar desse congraciamento. Me sinto gratificado e honrado em participar desse congraciamento, que é um encontro praticamente dos mistenses. Para mim é uma honra, uma satisfação muito grande. E esperamos nós que o Misto possa voltar a galgar posição de destaque e possa estar participando de competições a nível nacional. Eu acho que é isso que todo torcedor, toda pessoa que torce e gosta do Misto quer. Eu tive a felicidade de chegar no Misto com 16 anos, ser campeão como juvenil, ser campeão como jogador no profissional, ser campeão como preparador físico, ser campeão como técnico. E a honra é toda minha em participar desse evento. A cerimônia reuniu diversos nomes que fazem parte da história do time, como a de Dona Terezinha do Carmo Ferreira, de 71 anos de idade, que é representante da torcida feminina do time, que emocionada afirmou receber essa honraria com muita alegria. Eu não tenho nem palavras para dizer o quanto sou grata, né, por fazer parte dessa torcida maravilhosa. São 89 anos de história, né? Verdade, 89 anos. Eu tinha 13 anos quando eu comecei a ir nos Jogos do Misto. E hoje, por incentivo à minha mãe, hoje eu sou uma torcedora fanática pelo Misto. Um dos gestores do time, o ex-senador e radialista Antero Paes de Barros, parabenizou a Câmara e o vereador Sargento Joelson pela iniciativa de celebrar os 89 anos do Misto com sessão solene. É uma homenagem a uma tradição de Cuiabá, né? Eu acho assim que Cuiabá tem algumas tradições importantes. São Benedito, o Dom Bosco e o Misto. São as grandes tradições aqui de Cuiabá. O Misto tem uma história belíssima e o Misto nasceu moderno. O Misto nasceu para acabar com a discriminação do branco e preto. O Misto nasceu preto e branco, para valorizar exatamente os negros, né? O Misto nasceu pelas mulheres. É um time, é um clube fundado por mulheres. Hoje seria moderníssimo isso, né? Imagine isso em 1934. Quer dizer, o Misto nasceu exatamente para esse congraçamento. É por isso que o Misto é o time da cidade. A paixão enorme pelo Misto, é o time de maior número de conquistas, é o time mais vezes campeão.
E é preciso, inclusive, levantar a história do clube, porque as pessoas não falam mais no título nosso do Centro-Oeste, foi o primeiro campeão do Centro-Oeste, não falam mais do título dos 250 anos de Cuiabá. Aquelas duas estrelas acima do escudo do misto são exatamente essas duas conquistas importantes. Então, eu quero parabenizar a Câmara, o vereador Joelson, por essa homenagem justíssima ao misto. E essa homenagem, eu entendo, que é uma homenagem para a nossa torcida, que é indiscutivelmente o maior patrimônio do clube. O misto faz parte da minha vida, é o irmão mais velho, destaca emocionado o conselheiro do time há cerca de 30 anos, Marionei Almeida. Para mim é uma grande honra, porque eu acho, eu sou da filosofia que a pessoa tem que ser homenageada em vida. E o misto faz parte da minha vida, o misto é o irmão mais velho. E eu, com muita honra que eu estou nesse momento aqui, até para homenagear os 89 anos do misto, que amanhã, dia 20 de maio, que é 20 de maio de 1934. É muita história, aí tem muita história. Realmente, o misto é um clube tradicional, o maior clube do Centro-Oeste, não tenha dúvida. O atual presidente do clube, Vinícius Falcão, destacou a importância da celebração e falou sobre a retomada do time. Contar já lá em Uberlândia, né? Um feito histórico que pode ocorrer aí para o nosso estado, que é o acesso de uma equipe feminina e o futebol feminino em ascensão e que merece muito respeito e apoio. E hoje o misto aí, através, né, de Dorileu e Antero, vem apoiando, continua apoiando, o misto é tricampeão. E sábado aí completando 89 anos, hoje aqui o Joelso, o vereador Joelso, fazendo essa sessão solene, muito bonita, emocionante, muitos torcedores trazendo aí a sua vivência. E o misto sofrido, um tempo atrás, né, quase fechando as portas, e hoje aí com a esperança renovada, como se fosse um garoto novo mesmo, com muita esperança, muita luta aí dos novos dirigentes, e o torcedor aí pode esperar que logo, logo irá dar tudo certo. Estamos passando uma fase muito delicada, mas eu tenho fé que com os trabalhos e apoio que o time recebe, sairá fortalecido, afirma o ex-presidente do misto, Paulo César Camargo Ramos, conhecido como Gatão. É um ato de valorização de quem colocou seu nome, colocou seus trabalhos à frente do misto, não só eu, como todos os outros ex-presidentes, e o presidente atual, e o futuro que ainda vai vir. Né? Nós estamos passando uma fase ainda muito delicada, mas eu tenho fé que com os trabalhos que estão sendo desenvolvidos, com o apoio do município, do Legislativo Cuiabano, né, com o apoio do Sargento Joelson, com o apoio dos outros pares e da maior riqueza que nós temos, que é a nossa torcida fiel, dedicada. Eu acho que com esses agregados só tem a fortalecer o misto Esporte Clube. Participaram da sessão representantes do time, das torcidas organizadas e os vereadores Demilson Nogueira, Rogério Varanda, Marcos Brito Júnior e o procurador da Câmara, Marcos Brito. Os homenageados receberam pelas mãos do vereador Sargento Joelson certificado de moção de aplausos. Hoje é dia de sessão ordinária e nesta sessão de 23 de maio, os vereadores analisaram 8 matérias. No pequeno expediente, teve tribuna livre. Recebemos uma professora, 2 enfermeiras e a mãe de uma criança autista que vieram trazer ao conhecimento dos vereadores assuntos de extrema importância. 3 projetos de decreto legislativo de autoria dos vereadores Marcos Brito Júnior e Dr. Luiz Fernando foram retirados de pauta. 1 projeto de decreto legislativo de autoria do vereador Wilson Quero Quero, que concede título honorífico da Ordem do Mérito Legislativo ao senhor Admilson Antônio de Assis, foi aprovado com 18 votos. 1 parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, pela rejeição de 1 projeto de lei da vereadora Maísa Leão, foi aprovado com 9 votos a favor. 2 parecer pela rejeição de 1 projeto de lei de autoria do vereador Sargento Vidal, que autoriza a circulação de veículo particular
transportando pessoas com transtorno do espectro autista, nas faixas exclusivas de ônibus no município de Cuiabá, foi derrubado com 20 votos a favor e agora segue para a Comissão de Transporte. Foi colocado em pauta um requerimento de urgência especial de autoria do vereador Lilo Pinheiro para concessão de título de cidadão cuiabano ao padre Pedro Freitas Rodrigues, que foi aprovado com 19 votos a favor. Combate à pobreza menstrual foi assunto da Tribuna Livre desta terça-feira, 23 de maio, tema apresentado pela professora Dejanana Keila Oliveira Campos, coordenadora do projeto Bolsa Solidária, que auxilia e ampara mulheres da Baixada Cuiabana com doações de produtos de higiene pessoal. Então, na realidade, nós viemos falar de algo muito importante. Essa semana nós temos a visibilidade menstrual. Falando sobre o combate à pobreza menstrual. O que é pobreza menstrual? É a falta de acesso que algumas meninas, mulheres e pessoas que menstruam, a falta de acesso aos itens de higiene pessoal. Nós estamos falando aí de absorvente, estamos falando de sabonete, nós estamos falando de creme dental, nós estamos falando de diversos itens que acompanham. A pobreza menstrual, ela começa a se identificar como que começou, na realidade, tudo isso, né? Um projeto que a gente já vinha há muito tempo a nível nacional, desde 2015, já tratando sobre isso, né? Por que que algumas faltas de acesso a algumas mulheres tinham, faltavam aulas, por exemplo. Eu sou professora do Instituto Federal, então nós começamos a identificar em algumas pesquisas no estado de São Paulo, no Rio Grande do Sul, começou a identificar que algumas meninas estavam faltando aula. Quando foi descobrir por que não tinha acesso aos itens de higiene pessoal. Então, dos 200 dias letivos, basicamente de 20 a 25 dias faltavam por ser mulher. Então, na realidade, o combate à pobreza menstrual, a pobreza menstrual fala de mulheres. Então, nós precisamos atentar que isso não é um item supérfluo, é um item básico. Que ele precisa estar na cesta básica, que ele precisa ter acesso a todos, políticas públicas para que as escolas, para que os espaços de saúde tenham, para que ela, por exemplo, não fique privada de ir para a aula se não tiver acesso a esses itens. Então, se nós temos aí, utilizamos de 16 a 20 absorventes em cada ciclo menstrual, num período onde nós temos de 12 a 50 a mais, nós temos a menstruação. Então, menstruação é algo. Nós precisamos falar, não dá para falar que é nojinho, não dá para falar que é mimimi. É algo que acompanha essa mulher por muito tempo. Então, nós precisamos falar sobre menstruação. Por exemplo, dia 28 agora é o Dia Internacional do Combate à Pobreza Menstrual, ao dia da menstruação. Em São Paulo vai estar acontecendo um evento, que é o quarto evento latino-americano, né, de ativismo menstrual sobre educação menstrual. Então, nós sempre falamos de educação menstrual, nós sempre falamos de dignidade menstrual, que dignidade é o mesmo que higiene dessas mulheres, higiene menstrual. Nós sempre falamos de direitos humanos, porque direitos menstruais são direitos humanos, e isso é muito importante. E nós, em 2019, começamos aqui em Cuiabá, no dia 9 de março, para ser mais exato, de 2019, para mulheres em situação de rua, uma bolsa solidária. O que tinha nessa bolsa solidária? Uma bolsa que você não estava usando em casa. Nós pedimos para algumas doações, para que meninas, mulheres, professoras, amigas solidárias, pudessem colocar esses itens, né? Vários itens de higiene pessoal lá. A vereadora que a convidou, Edna Sampaio, é autora de uma lei, a número 6.712, de 2021, que cria o Menstruação Sem Tabu, que prevê a distribuição de absorventes a pessoas em situação de vulnerabilidade, tais como as acolhidas em abrigos, em unidades prisionais, em situação de rua, em extrema pobreza, as adolescentes internadas por atos infracionais e a estudantes da rede pública. A política determina também que sejam criados programas de educação sobre o tema da menstruação e a realização de atividades como palestras e distribuição de material informativo em escolas, com o objetivo de promover a aceitação natural do ciclo menstrual e a valorização da saúde da mulher. Quer ajudar o projeto Bolsa Solidária? Acesse Bolsa Solidária DC no Instagram. Recebemos na Tribuna Livre da sessão ordinária desta terça-feira, 23 de maio, Juliana Fortes, que é mãe de uma criança autista e usou a Tribuna Livre para pedir aos vereadores conscientização e a aprovação
de um projeto de lei que está em tramitação na Câmara que traz benefícios ao autista. O vereador Sargento Vidal, né, em defesa, né, da possibilidade do autista com a sua mãe, seu pai, seu condutor, poder trafegar na pista do ônibus. Porque a maioria, digamos que 90% do autista sofre do TPS, que é o transtorno do processamento sensorial, né? Devido a esse trânsito congestionado de Cuiabá, né, a gente veio pedir a este parlamento a sensibilidade humana de votar a favor para que esse veículo, né, possa trafegar na linha do ônibus, que uma vez que o trânsito está congestionado e a linha está liberada para que a gente possa conduzir por ali. Vereador, esse projeto é... O vereador Sargento Vidal, autor do projeto, falou sobre a sua importância e necessidade de aprovação no plenário. Apresentei nessa casa o projeto 22257, que dá à mãe ou pai, o responsável pelo autista, que está no veículo, o direito de transitar pela linha do ônibus. O autista, ele não consegue aceitar que tem do lado uma pista vazia, totalmente tranquila, e a mãe ou o pai está ali naquele transtorno, no engarrafamento. Então eu solicito isso, que os vereadores abracem a causa dos autistas e derrube hoje um parecer, infelizmente, desfavorável, um parecer desfavorável da CCJ, e que a gente possa seguir com a tramitação normal dessa casa, indo para a Comissão de Transporte e, posteriormente, para a sanção do prefeito Manuel Pinheiro. O projeto, que havia sido rejeitado pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, passou pelo plenário na sessão de hoje e o parecer foi derrubado. Agora segue para a Comissão de Transporte da Câmara. Você sabe o que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias? É a primeira previsão de despesas e receitas obrigatórias, incluindo as providências a serem tomadas. Para a aprovação da LDO para 2022, a Câmara realizou 3 audiências públicas para apresentação e debate. Por fim, ela foi aprovada no dia 22 de julho de 2021. Quer saber mais? Então já sabe, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. O mutirão do consumidor da Câmara Municipal de Cuiabá foi um sucesso. A iniciativa foi proposta pensando no povo cuiabano, que sofreu vendo as contas atrasarem durante a pandemia. Foram 5 dias de atendimento e mais de 1000 negociações com parceiros da iniciativa pública e privada. Um alívio para o nosso bolso e novas oportunidades. Quer saber mais? Então acesse o site da Câmara e nos siga aqui nas nossas redes sociais. Oi, hoje eu tô aqui na Sala da Mulher, um espaço criado com muito carinho para tratar de assuntos de interesse, necessidades e empoderamento das mulheres. Entre as ações realizadas pela sala estão palestras de incentivo ao empreendedorismo, orientações de combate à violência doméstica e até a arrecadação de lenços para mulheres com câncer. A sala recebeu o nome de vereadora Maria Nazaré Ram, parlamentar que exerceu 6 legislaturas na capital. Homenagem justíssima, não é? E você já sabe, né? É só acessar o site da Câmara para mais informações e nos seguir nas nossas redes sociais. Você sabe o que é uma indicação? É o instrumento do legislativo para que outros órgãos tomem providências sobre obras ou reparos na cidade. Por exemplo, quer ver só? Os moradores reclamam de uma rua sem iluminação. Aí os vereadores fazem uma indicação para que a secretaria tome providências o mais rápido possível. Bom, é assim que a iluminação pública, melhorias no asfalto e reforço de praça chegam aí no seu bairro. Para saber mais, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. Oi, gente! Que tal fazer a sugestão de um tema que vai ser discutido em audiência pública aqui mesmo na Câmara Municipal? Nada mal, né? Você pode fazer essa solicitação para o seu vereador. É só ir até o gabinete do seu representante que vai fazer esse requerimento. Bom, essa solicitação vai ser votada e precisa de maioria aqui no plenário. Aí é só esperar a convocação. Enquanto isso, você pode assistir a outras audiências ao vivo na internet. Acesse o site e nos siga aqui nas redes sociais. O líder é como um porta-voz dos partidos. Ele encaminha a votação de qualquer proposição à deliberação no plenário. Ou seja, é fundamental para orientar
os seus colegas de bancada nas sessões. Além disso, em caso de ausência, é papel do líder indicar o representante do respectivo partido político e seu substituto nas comissões. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Eu estou aqui na Câmara Municipal para falar sobre a Tribuna Livre, um espaço nas sessões onde todos podem expor as suas opiniões sobre os mais variados assuntos. Bom, para fazer uso é bem simples. Basta fazer a solicitação para qualquer vereador. O parlamentar vai encaminhar o requerimento à primeira secretaria da Casa de Leis e indicar tema e data. A cada sessão, duas pessoas podem usar o tempo de até 10 minutos. Legal, né? Acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. O Colégio de Líderes é fundamental para o bom funcionamento da Câmara. Ele é composto por líderes indicados de cada bancada, que tem a função de deliberar sobre as proposições que vão ser votadas em plenário. O Colégio de Líderes se reúne toda a semana de forma online para a elaboração das pautas da ordem do dia nas sessões que acontecem às terças e quintas-feiras. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Você sabe qual é a função da Câmara de Vereadores de Cuiabá? A Câmara representa o poder legislativo do município, composta por 25 vereadores eleitos por voto direto e com mandatos de 4 anos. O nosso legislativo tem 7 funções, entre elas a institucional, a legislativa e a fiscalizadora. Quer saber mais? Então acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. Presidente do Legislativo cuiabano, Chico 2000, recebeu em seu gabinete na manhã desta quarta-feira, 24 de maio, os aprovados no concurso da Câmara Municipal para falar sobre o cronograma de chamamento. Questionado, o presidente afirmou que o sentimento é de justiça, já que os novos servidores aguardavam respostas. Na verdade, sentimento de justiça são jovens que estiveram participando de um concurso público, foram aprovados e até então não tinham resposta dessa casa. E é natural a angústia que todos nós ficamos pela apreensão de uma resposta. Então, nós nos preocupamos com relação a isso, convidamos todos para vir aqui hoje, são 13. Assumimos compromisso, em junho agora vamos estar já convocando entre 6 e 7 e no máximo até maio do ano que vem completaremos os 13 que foram aprovados no concurso. Né? Um quadro extremamente importante, a Câmara está precisando desse quadro, são servidores jovens, que trarão ideias novas e muita vontade de prestar um serviço com qualidade para a Câmara e, naturalmente, para a nossa cidade. Bárbara Pinheiro, secretária de Gestão Pessoal da Casa de Leis, destacou a importância do chefe do Legislativo se reunir com os futuros servidores. É mais uma etapa do chamamento do concurso, né? O presidente Chico sempre teve muita preocupação com o chamamento e com a finalização dessa etapa, para que todos comecem a trabalhar, e hoje ele deu datas. Então, as pessoas que estavam aqui ficaram muito satisfeitas. A primeira turma já será chamada agora em junho. Então, é uma etapa muito importante para a casa, para nós todos. Antônio Aparecido de Barros, que assumirá como técnico legislativo na vaga de PCD, se disse feliz em ter a oportunidade de se reunir com o presidente antes mesmo de assumir o seu cargo. Para mim foi um momento de muito orgulho, de esse primeiro contato, já falar com
chefe do legislativo. Então isso me causa assim um motivo de orgulho muito grande. E eu fico agradecido à administração pela oportunidade de, mesmo sem ter assumido, já vir aqui à presidência. Alice Magalhães, que também assumirá a vaga de técnico legislativo, destacou a importância das respostas dadas pelo presidente nesta reunião. Bem, é com muita alegria que eu estou aqui hoje. Achei muito importante essa ação do presidente de receber a gente, dando uma resposta que a gente estava aguardando, né, sem saber, sem ter uma data de quando nós seríamos convocados. E agora, com a resposta do presidente, dando prazo para a nossa nomeação, agora é só esperar a data para poder contribuir agora com o funcionamento dessa Casa Legislativa. Os aprovados devem ser chamados para assumir o cargo até o mês de maio de 2024. Foi realizada nesta quarta-feira, 24 de maio, no plenário das deliberações da Câmara Municipal de Cuiabá, sessão solene requerida pela vereadora Maísa Leão em homenagem às Mães pela Diversidade. A parlamentar destacou a importância da realização do evento e afirmou que essas mulheres merecem respeito. Esse é um evento que vai homenagear as Mães pela Diversidade. Existe uma ONG com esse nome, mas hoje nós teremos aqui mães que fazem parte da ONG e mães que não fazem. Essas são mães que se levantaram para dizer que as pessoas LGBTQIA+ merecem respeito, seja pela nossa legislação, que não exclui ninguém, que inclui a todos, e pelo afeto de mãe. Então hoje são mães de pessoas LGBTQIA+, e algumas mães que são LGBTQIA+. E a gente convidou a Josi Marconi, da ONG Mães pela Diversidade, para nos ajudar a apontar quem são essas mães que aqui no estado de Mato Grosso se levantaram para defender seus filhos. E aqui hoje vai ser esse grande dia de encontro com essas mães. Josi Marconi, coordenadora estadual do Mães pela Diversidade, falou sobre a organização não governamental, sua importância para as famílias e a luta ao qual trava a classe. Mães pela Diversidade é uma ONG nacional, nós estamos em quase todos os espaços, todos os estados. São mães e pais e responsáveis de pessoas LGBTs, né? Então a gente acolhe as mães e pais, as famílias que não sabem como lidar com essa nova situação que é ter um filho ou uma filha, um filho LGBT. O importante é a gente estar aqui nesse espaço de poder, nesse espaço tão importante, é mostrar para as famílias, primeiro, que LGBT não é filho de chocadeira, que tem família. E dois, que família não acaba porque tem um LGBT. A família, ela acaba porque tem falta de amor e porque tem falta de respeito. Então, é importante a gente estar nesses lugares e mostrar que a diversidade, ela faz parte da raça humana e que o amor, ele sempre é possível e que deve ser sempre glorificado e que sempre deve ser um ato de ação. Então, nós mães transformamos esse amor em ação, porque a gente luta para que nossos filhos e filhas e filhos tenham os mesmos direitos. Mesmos direitos. Não é privilégio, é mesmo direito que todos os outros cidadãos. A saúde, a educação, a segurança. Então é só isso que nós mães, que amamos incondicionalmente nossos filhos e fazemos desse amor ação, queremos. Uma das homenageadas, Aliara Tanahashi, mãe de uma criança de 1 ano e 3 meses, fruto de fertilização in vitro, falou sobre a importância do evento e de sua referência. Esse evento, ele tem uma importância que você também cria uma referência para as outras pessoas, que é possível ter uma família na diversidade, com duas mães, dois pais, e que isso é completamente normal. As mães homenageadas receberam, pelas mãos da vereadora Maísa Leão, certificado de moção de aplausos. Sabe o que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias? É a primeira previsão de despesas e receitas obrigatórias, incluindo as providências a serem tomadas.
Para a aprovação da LDO para 2022, a Câmara realizou 3 audiências públicas para apresentação e debate. Por fim, ela foi aprovada no dia 22 de julho de 2021. Quer saber mais? Então já sabe, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. O mutirão do consumidor da Câmara Municipal de Cuiabá foi um sucesso. A iniciativa foi proposta pensando no povo cuiabano, que sofreu vendo as contas atrasarem durante a pandemia. Foram 5 dias de atendimento e mais de 1.000 negociações com parceiros da iniciativa pública e privada. Um alívio para o nosso bolso e novas oportunidades. Quer saber mais? Então acesse o site da Câmara e nos siga aqui nas nossas redes sociais. Oi, oi, hoje eu tô aqui na Sala da Mulher, um espaço criado com muito carinho para tratar de assuntos de interesse, necessidades e empoderamento das mulheres. Entre as ações realizadas pela sala estão palestras de incentivo ao empreendedorismo, orientações de combate à violência doméstica e até a arrecadação de lenços para mulheres com câncer. A sala recebeu o nome de vereadora Maria Nazaré Ram, parlamentar que exerceu 6 legislaturas na capital. Homenagem justíssima, não é? E você já sabe, né? É só acessar o site da Câmara para mais informações e nos seguir nas nossas redes sociais. Você sabe o que é uma indicação? É o instrumento do legislativo para que outros órgãos tomem providências sobre obras ou reparos na cidade. Por exemplo, quer ver só? Os moradores reclamam de uma rua sem iluminação. Aí os vereadores fazem uma indicação para que a secretaria tome providências o mais rápido possível. Bom, é assim que a iluminação pública, melhorias no asfalto e reforço de praça chegam aí no seu bairro. Para saber mais, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. Oi, oi, gente! Que tal fazer a sugestão de um tema que vai ser discutido em audiência pública aqui mesmo na Câmara Municipal? Nada mal, né? Você pode fazer essa solicitação para o seu vereador. É só ir até o gabinete do seu representante que vai fazer esse requerimento. Bom, essa solicitação vai ser votada e precisa de maioria aqui no plenário. Aí é só esperar a convocação. Enquanto isso, você pode assistir a outras audiências ao vivo na internet. Acesse o site e nos siga aqui nas redes sociais. O líder é como um porta-voz dos partidos. Ele encaminha a votação de qualquer proposição à deliberação no plenário. Ou seja, é fundamental para orientar os seus colegas de bancada nas sessões. Além disso, em caso de ausência, é papel do líder indicar o representante do respectivo partido político e seu substituto nas comissões. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Eu estou aqui na Câmara Municipal para falar sobre a Tribuna Livre, um espaço nas sessões onde todos podem expor as suas opiniões sobre os mais variados assuntos. Bom, para fazer uso é bem simples, basta fazer a solicitação para qualquer vereador. O parlamentar vai encaminhar o requerimento à primeira secretaria da Casa de Leis e indicar tema e data. A cada sessão, 2 pessoas podem usar o tempo de até 10 minutos. Legal, né? Acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. O Colégio de Líderes é fundamental para o bom funcionamento da Câmara. Ele é composto por líderes indicados de cada bancada, que tem a função de deliberar sobre as proposições que vão ser votadas em plenário. O Colégio de Líderes se reúne toda a semana de forma online para a elaboração das pautas da ordem do dia das sessões que acontecem às terças e quintas-feiras. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Você sabe qual é a função da Câmara de Vereadores de Cuiabá? A Câmara representa o poder legislativo do município, composta por 25 vereadores eleitos por voto direto e com mandatos de 4 anos. O nosso legislativo tem 7 funções, entre elas a institucional, a legislativa e a fiscalizadora. Quer saber mais? Então acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais.
foi realizada na Praça Pascoal Moreira Cabral, no Centro Geodésico da América Latina, na manhã desta quinta-feira, 25 de maio, Louvação contra a Intolerância Religiosa, evento requerido pelo vereador Sargento Vidal, que destacou a importância de sua realização aqui no Legislativo Cuiabano. Nada melhor do que fazer aqui, na frente do Centro Geodésico da América do Sul. Eu, como vereador, que representa essa causa, essa religião, sou desde criança. Eles me procuraram e eu falei, não, o melhor local é aqui na frente da Câmara. Todos aceitaram e hoje está sendo realizado aqui. É a manhã inteira de hoje, até por volta de 11h30, meio-dia. Se alguém estiver nos assistindo, já solicito e convido para esse evento. O evento contou com a participação de líderes religiosos de matriz africana, afrodescendente, como o senhor Babá George, que destacou a importância da realização do evento. A questão da gente trazer esse evento para cá, na frente da Câmara dos Vereadores de Cuiabá, foi a questão das intolerâncias religiosas, seja ela qual for e qual religião for, que não é só nós, religião de matriz africana e nem povos tradicionais de terreiro que sofremos essa discriminação. E também contra a qualquer tipo de racismo, seja ela de qualquer espécie, de qualquer forma. Contra também a questão de xenofobia e contra as crianças, que não é só os homens e nem nós da religião. As mulheres e as nossas crianças também sofrem essa discriminação indo para o colégio, quando a diretora do colégio é neopentecostal. Este é o sétimo encontro dessa natureza e realizá-lo aqui neste local, no Centro Geodésico da América Latina, é de extrema importância, afirma Aécio de Ogum. Nós temos hoje o sétimo encontro dessa natureza. Já ocorreram outros em outros locais, outros moderadores da capital, onde a gente debate, a gente manifesta contra a intolerância religiosa, contra a xenofobia, contra o racismo, contra a homofobia, contra todo tipo de discrepância, de intolerância. Então a gente faz num local público, um local de poder, e a Câmara Municipal é um local de poder. E aqui está centrada, vamos dizer assim, a vontade do povo. E é com a sociedade e o povo que a gente labuta no nosso dia a dia como religioso. Recebemos na tribuna livre da sessão ordinária desta quinta-feira, 25 de maio, Fabiane Espíndola, psicóloga perinatal e obstétrica, para falar sobre a importância das mães terem assistência psicológica no parto. O trabalho da psicologia dentro do parto, ele é um trabalho especializado. A gente tem todo um recurso de técnicas, né, psicoprofiláticas que cuidam, intervindo de uma forma antecipatória desse adoecimento mesmo psíquico da mulher. E também quando já há algum adoecimento, a gente consegue fazer esse manejo depois. Então, o nosso trabalho ali vai desde promover a conexão da tríade mãe, pai, bebê. A gente vai trabalhar com o alívio de dor dessa mulher. A gente vai trabalhar quando tem um óbito fetal, uma prematuridade, ou seja, são situações, intercorrências que possam vir e trazer, sim, várias questões emocionais para essa mulher. Então, o nosso cuidado, né, psicológico na cena do parto, seja de um parto vaginal, de um parto cesariano, é para que toda essa família possa ter esse cuidado, né, protegido ali, e possa realmente ter uma conexão, um vínculo maior com o seu bebê, entendendo todas, né, as modificações que acontecem no momento. Então, protegendo esse momento do parto, a gente sabe que vai refletir na amamentação depois dessa mulher, no pós-parto, durante o puerpério, na relação do casal também, que passa por uma mudança extremamente significativa. Então, esse trabalho na cena do parto, ele pode ajudar de diversas formas, né, em diversos contextos. Hoje a gente sabe que as taxas de depressão pós-parto, psicose puerperal, transtorno de ansiedade, diabetes gestacional e tantas outras doenças que têm essa relação, né, emocional, elas afetam, sim, todo esse processo. Então, esse cuidado ali no momento pode trazer um impacto muito positivo para toda a família. Michele Alencar, vereadora que a convidou, destacou a importância de trazer o tema ao conhecimento dos vereadores e falou sobre um projeto de sua autoria que beneficiará com o trabalho de assistência psicológica todas as mulheres.
Nós temos já o projeto de lei que estará sendo protocolado esta semana, já estou com ele aqui, e hoje a Tribuna Livre foi para trazer a consciência da importância do acompanhamento desse profissional. Às vezes as pessoas, homens ou aqueles que não acompanham de perto o período do pré-natal, da gestação da mulher e também o pós-parto, não tem noção. Mas uma em cada quatro mulheres gestantes, elas desenvolvem uma depressão pós-parto. Então, é um número muito alarmante se a gente pensar que uma em cada quatro mulheres, elas vão ter uma depressão pós-parto, e que essa depressão pós-parto, ela atinge não só essa mulher, ela atinge a criança, coloca em risco a vida da criança e muda toda a estabilidade da família. Então, é a saúde da mulher, ela impacta em toda a condição familiar. Então, hoje a gente trouxe a Tribuna Livre para falar sobre a importância do projeto, para falar sobre a importância de termos essa autonomia, essa autorização para que os psicólogos obstetras possam ter essa entrada garantida nos hospitais, maternidades, enfim, aonde tiver uma mulher dando à luz, esse profissional que acompanha, ele tem a liberdade e a autonomia de fazer esse acompanhamento no parto e também no pós-parto imediato, porque a gente sabe que pode acontecer muitas intercorrências, e mesmo que tudo saia perfeitamente, o parto que ela programou saia do jeito que ela programou, ela tenha toda uma estrutura familiar, emocional, psicológica, o pós-parto gera o período puerperal, que já é uma transição hormonal absurda e que também precisa de atenção. Então, é um momento muito importante da gente discutir isso, porque eu tenho certeza que também traz clareza e informação. O projeto de lei deve ser protocolado nos próximos dias e, em seguida, passar por votação no plenário. O jovem Guilherme Cândido da Silva Vasconcelos, estudante de Economia da Universidade Federal de Mato Grosso e membro do Núcleo de Pesquisa Econômica da Universidade, usou a Tribuna Livre da sessão desta quinta-feira, 25 de maio, para falar sobre o projeto O Impacto da Pandemia no Mercado de Trabalho dos Jovens Brasileiros. Eu vim até a tribuna da Câmara de Cuiabá para poder falar sobre um pôster que eu tive aprovado na Sociedade Brasileira de Economia Política, que é sobre o impacto da pandemia no mercado de trabalho dos jovens brasileiros. A vereadora Edna Sampaio, que o convidou, destacou a importância de trazer o jovem para a Tribuna Livre a apresentar o projeto que foi aprovado pela Sociedade Brasileira de Economia Política e será apresentado na Universidade Federal de Alagoas. Primeiro, a importância de um jovem como Guilherme, estudante de economia aqui da UFMT, se interessar pelo tema da economia política. É muito importante, nós vivemos um mundo extremamente complexo e, obviamente, que a economia aliada à política são ferramentas fundamentais para compreender essa realidade. Hoje não é comum que jovens já nessa idade se interessem pelo tema. E, em segundo, o fato de um jovem vir aqui, com esse empenho que o Guilherme tem demonstrado, de conhecer as instituições políticas do nosso estado, ele tem visitado, peregrinado por várias instituições para conhecer suas funcionalidades, qual é o papel que elas desenvolvem na sociedade, qual é o trabalho que ela desenvolve. Ele veio aqui no nosso gabinete também para falar da Câmara, do papel da Câmara, e foi assim que eu conheci o Guilherme. E hoje eu tenho a felicidade de trazê-lo aqui para falar do seu trabalho, que foi aprovado num evento nacional de muito prestígio, lá na Universidade Federal do Alagoas, né, que ele vai apresentar. E isso é muito, muito importante. Essa casa também tem como papel estimular as novas gerações a se interessarem por política. E a política não é feita apenas nesse espaço institucional, mas é também feita na academia, através dos estudos, através das pesquisas, que o Guilherme agora começa a enveredar por esse caminho, o que é muito positivo. Foi realizada na tarde desta quinta-feira, 25 de maio, a audiência pública no plenário das deliberações da Câmara Municipal de Cuiabá para a apresentação de relatório de execução orçamentária referente ao terceiro quadrimestre de 2022 do município de Cuiabá. O vereador e presidente da Comissão Orçamentária do Legislativo Cuiabano, Demilson Nogueira, falou sobre a importância de apresentar os dados em audiência pública. Bem, primeiro, cumprir o regramento legal,
cumprir o regramento legal, e a comissão de fiscalização e do acompanhamento da execução orçamentária, conhecer os números que foram executados, os limites constitucionais de pessoal, saúde, educação. Então, nós estamos fazendo hoje aqui, relacionado ao último quadrimestre do ano de 2022, onde nós conhecemos também a questão de restos a pagar, enfim, uma série de situações, uma série de números que foram apresentados aqui para a Câmara. E já prevendo agora para o próximo dia 31 a apresentação dos números relacionados a 2023 no primeiro quadrimestre. Éder Galiciani, secretário municipal de Fazenda, deu detalhes dos relatórios apresentados. Essa audiência pública é determinada pelo parágrafo 4º, né, do artigo 9º da LRF, onde o executivo tem que demonstrar em audiência pública os resultados quadrimestrais, né? Esse quadrimestre, o terceiro quadrimestre, que foi apresentado, mostrando o acumulado todo o exercício 2022. Os resultados apresentados aqui são os limites constitucionais, né, com a educação, com a saúde. A educação, a gente aplicou 25,02% e na saúde 27,43%, né? Cumprindo, ou seja, os limites de 25% e 15% respectivamente, cumprindo com os limites constitucionais. Em relação aos limites da LDO, que é o estado nominal e primário, também o município cumpriu com as metas de estado primário e nominal previsto na LDO. Em relação aos limites da LRF, que é o limite com gasto com pessoal, o município aplicou 47,43%, ou seja, estamos abaixo do limite máximo de 54%, abaixo mesmo, inclusive, do limite prudencial e de alerta, que é de 48,6%, também cumprindo com esse limite da LRF. Outro limite da LRF apreciado aqui é o limite de operações de crédito, né? Cuiabá está com 32,22% de comprometimento da dívida fundada hoje, da dívida consolidada líquida, né, em relação à receita corrente líquida. Esse limite pela LRF pode chegar até 120%, então hoje nós estamos praticamente num quarto do limite máximo de endividamento permitido. Limite esse bastante baixo hoje, que permite, inclusive, Cuiabá voltar a buscar captar novos recursos aí sob forma de operações de crédito. E outro limite é o da própria operação também, né? Cuiabá houve captação o ano passado de recursos, na ordem de 13 milhões, também abaixo do limite máximo permitido. Então, hoje, todos os limites, seja da Constituição Federal, seja os limites da LDO, os limites da LRF, foram cumpridos pelo município durante o exercício 2022. O vereador Luiz Cláudio também participou da audiência, que foi transmitida ao vivo. O vídeo na íntegra está disponível no canal do YouTube. Basta acessar o canal da Câmara Municipal de Cuiabá.